Imagem de uma câmera de segurança mostra a ação do ladrão depois de ter furtado mangueiras de hidrantes de um colégio em Paranavaí. O vídeo flagra o momento em que ele sai do colégio pela quadra de esportes. Não satisfeito com a ação, ele resolveu furtar outros hidrantes, desta vez do centro de eventos em Paranavaí. Mas após o furto, a GM conseguiu recuperar os objetos e prender o receptador. A recuperação aconteceu enquanto os agentes da Guarda Municipal de Paranavaí realizavam um patrulhamento pelas proximidades ali do centro de eventos. Eles avistaram o caminhão suspeito e, ao verificarem a carga, os agentes encontraram 16 esguichos de hidrantes e, aos guardas, o motorista contou que teria comprado essa carga de uma outra pessoa. Ele foi encaminhado à sede da 8ª Subdivisão Policial e pode responder pelo crime de receptação, com pena que varia de 1 a 4 anos de reclusão. Então, Rodrigo, a Guarda Municipal, diante de informações que teriam objetos furtados, bico dos hidrantes que foram furtados na noite anterior no centro de eventos Armando Trindade Fonseca, a equipe deslocou até um local, um ferro velho lá em Paranavaí. Indagado lá o cidadão sobre a situação, ele falou que não tinha comprado, mas a equipe visualizou os bicos lá em uma sacola. Indagado sobre o fato, o mesmo falou assim que comprou de outro cidadão em outro bairro e não sabia que era material de furto tal. O mesmo foi encaminhado para a delegacia e foi reconhecido pela equipe da Centro de Eventos, e também tinha mais materiais também do colégio paroquial, que também foram feitos furtos na noite anterior, justamente sobre bicos de hidrante também. É um material aí que é bem pago, né, no mercado aí, mercado negro aí, e o pessoal troca por droga. Ou seja, ele alegou que não sabia que esse material era furtado. Sim, ele não sabia. Apesar da gente não acreditar nessa situação, porque os bicos eram mangueiras novas, foi um dano grande ao patrimônio público, mas a equipe aí, obteve êxito e rapidamente aí, em menos de 24 horas, aí, conseguiu achar aí as peças e o receptador. Por enquanto, o autor ainda, a gente está em andamento as situações.